Olá, eu te trouxe agora aqui no edifício Paride da construtora Embraer, um imóvel já pronto, decorado, de cliente nosso, que está colocando à venda, ainda com alguns itens pessoais que serão retirados nos próximos dias. Trata-se de um apartamento por andar, com mais de 160 metros quadrados de área privativa. São duas suítes, dois dormitórios, uma sala bem aconchegante de estar, jantar, sacada isolada com churrasqueira a carvão, cozinha, copa e área de serviço, com um banheiro completo de serviço. Detalhe importante, ele é 21º andar, mas contando com garagens e lazer, chega na 29ª laje. Eu tenho vista de toda a praia e estou por cima de todos os edifícios vizinhos aqui. Uma vista ampla, um horizonte liberado. Eu gostaria que você me acompanhasse agora nessa visita. Vamos lá? Começando o vídeo aqui, na sacada que foi toda fechada em reiki de cima a baixo por conta do vento forte que dá em, aqui no 21º, que contando com a garagem, eu estou falando do 29º andar. Uma excelente churrasqueira a carvão, bancadinha aqui, carrinho com rodas e esse visual. Aí eu já entro aqui para a sala de jantar. Um espaço bem bacana. Você perceba que aqui eu tenho ainda a janela até o chão. Anexo aqui a sala de estar, também com muita janela. Olha a vista que eu tenho aqui. Eu estou por cima de todos os prédios da vizinhança. Tenho toda a vista da praia, a Ilha das Cabras. Eu vou mostrar que dá para ver ali o Will, roda gigante. Essa bela sala de TV ampla também. Aqui eu tenho um lavabo. O apartamento está muito bem decorado, está muito bonito. A cozinha com uma porta de correr que separa, os eletros todos da linha Brastemp Gourmand. Bancada clarinha, bate sol no apartamento todo, ele é um por andar, 170 de área privativa. Eu falei, então eu vou mostrar. Olha lá a Big Wheel. Aqui uma mesa para uma refeição rápida aqui na cozinha. Eu já tenho acesso à área de serviço. Aqui uma área técnica. Um espaço inteligente. É o suficiente para que se leve uma vida de dia a dia no apartamento. Aqui um banheiro de serviço com ducha, que também pode te servir para quando chegar da praia, não entrar nos quartos com areia. Afinal, ainda tem a porta de serviço aqui. Posso acessar e direto tomar uma ducha aqui, tirar a areia da praia. E aqui bem dividida a área íntima. Nesse corredor aqui eu tenho acesso aos dormitórios. Essa é a suíte master. Banheiro com hidro. Uma sapateira aqui atrás da porta. Uma penteadeira, armários até o teto, todo o apartamento revestido com papel de parede, as cabeceiras excelentes, camas largas, apartamento bem iluminado, ensolarado. Esse aqui da cama, você tem vista para a praia. Olha aqui, como é tranquilo para todos os lados. Tem alguns edifícios altos, afastados, mas em volta nenhum é mais alto que ele. Aqui a gente chega na segunda suíte, que está transformada num quarto de princesa, mas vai ser retirado daqui esse beliche e a gente vai colocar a cama de solteiro novamente. Desse eu tenho vista para Barra Sul. E perceba, todos os prédios são mais baixos. Então eu não tenho vizinho colado aqui, isso aqui é uma maravilha. Em Balneário Camboriú, isso é item de luxo. Aqui o banheiro da suíte da princesa. E aí aqui, que é bem interessante, tem uma divisória, mais um armário para rouparia aqui, e aí nós temos dois dormitórios e um banheiro. Se você optar, pode fechar essa porta e transformar numa suíte com closet e o banheiro ali. Não vai ter a hidro, mas é um tipo a suíte com closet, ou mantém assim. Pode fazer home office, enfim. Aqui fica a área de pia separado e com mais privacidade, o banho e o vaso. E aí o último dormitório, todos com espaço bacana para escrivaninha, armário, cama de casal, também com uma vista excelente.
todos revestidos em papel de parede. Muito bom. Eu sou o Demian, corretor avaliador, especialista em alto padrão. Trago-lhe sempre novidades. Quero te pedir para que, se gostou do vídeo, curta, compartilha com quem possa se interessar e te inscreve no canal para receber sempre as novidades. Vou deixar os meus contatos ao término do vídeo e, se você tiver alguma dúvida ou quiser conhecer, é só entrar em contato, eu terei o maior prazer em atender. Até a próxima!